E aí, galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Com o prefeito de Osasco, Rogério Lins. Tudo bem, senhor? Tudo bem, prazer estar aqui com vocês. Prazer imenso ter prefeitos como o Rogério Lins, que fez coisas extraordinárias para a Guarda Municipal, demonstrando a importância da municipalidade na segurança. Só em termos do efetivo, o senhor fez um concurso público recente. Fizemos um concurso público, conseguimos dobrar o efetivo da nossa Guarda Municipal. Agora todas as nossas viaturas também são alugadas. Provamos o plano de carreira que foi discutido junto com a corporação, visando a valorização, a evolução funcional, um quadro de escalas que seja suportável para a nossa corporação. Investimos em tecnologia, estamos comprando arma Glock agora para a nossa corporação. Aumentamos de 48 milhões de reais o investimento em segurança pública para 77 milhões, investindo na nossa corporação municipal. Isso já está dando excelentes resultados, tanto que todos os índices de criminalidade esse ano já baixaram sensivelmente. Latrocínio, roubo, furto, sequestro, ou seja, vale a pena investir na instituição Guarda Civil Municipal. E quando você imagina o investimento na Guarda, a Polícia Civil, que sempre precisa da municipalidade, a Polícia Militar não fica de fora, o senhor engloba todos. Exatamente. E aí acaba até mesmo com vaidades que poderiam existir. Não, ali a gente faz um trabalho em conjunto, a Polícia Militar é uma aliada, a Polícia Civil também. Nós colocamos, através de uma central de operações integradas, 300 câmeras de segurança na cidade, com Detecta e um aplicativo municipal, onde as pessoas, inclusive, podem municiar o nosso sistema através do 153, em contato direto com a Guarda Civil. Hoje a nossa cidade ela é vigiada todas as entradas e saídas 24 horas e a gente vai fazer com que Osasco seja uma das cidades mais seguras do Brasil, graças aos investimentos que nós estamos fazendo em segurança pública e na valorização da nossa corporação Guarda Civil. Todo prefeito tem um lema. Qual que é o lema? Osasco vai ser a cidade mais segura do Brasil e a cidade que vai ser referência em Smart City em toda a região. Perfeito. Prefeito, Deus que abençoe e continue nessa pegada. Sei que a saúde, também a educação, tem seus reclamos, mas a segurança pública, quando o senhor faz isso, o senhor possibilita que outros direitos sejam desfrutados. Exatamente. Obrigado, um prazer estar falando com você. Tamo junto. Obrigado por estar em Brasília com a gente. Sangue azul. Tamo junto.